E aí, galera? Bota concurseiro na área. Funções sintáticas. 300, né? Ó, isso aí, ó. Já, isso aí, eu imprimi antes da atitude que eu tomei, né? Aí eu não quis imprimir novamente, porque o caderno já estava impresso e grampeado. Adquira nossos PDFs. Pula essa parte. Por que pula essa parte? Porque agora só está tendo acesso quem tem o link, né? Só quem é assinante. É. E aí o que acontece? Aí você tem que pensar, porque muita gente estava metendo esse migué. As pessoas têm dinheiro para pagar outros cursos, mas não tem dinheiro para pagar o POTA. Então você está pagando, aí se você pegar e passar o link, passar o PDF, tu é um otário, cara. É assim como eu era de ficar botando de graça para todo mundo. Só que aí meu calo apertou, eu pulei, entendeu? E vida que segue. Vamos lá, ó. Os alunos necessitam de leitura. Isso aqui é um OI, isso aqui é VTI. Quem necessita, necessita de alguém ou de alguma coisa. Aí aqui nós temos uma situação interessante, né? Que vai aparecer várias vezes. Os alunos têm necessidade de leitura. Tá vendo? Ó? Ter, substantivo abstrato, CN. Isso é clássico, né? O professor, que é o sujeito, não quis responder ao aluno. Ele não quis responder a quem? Ao aluno. Isso aqui é um OI. Porque aqui ele está respondendo a alguém. Ah, tá. VTI, OI. Aí aqui o sujeito está oculto, né? Nós já fizemos sujeito, né? Nós precisamos de mais informações. Isso aqui é um OI. Isso aqui é VTI, tá? É, só um detalhe. Quando você diz que ele precisa de mais informações, esse mais não é um advérbio de intensidade. Ele é um pronome indefinido adjetivo. Porque ele está trabalhando para o substantivo. Ele não está definindo quantas informações, né? De quantas informações ele precisa, no caso, né? Lampião gosta de Maria Bonita. Isso aqui é OI, VTI, clássico, né? Aí tu vai falar, pô, essa primeira parte tem uma festa, né, Pota? VTI, OI, né? Necessito de mantimentos. Quem necessita, necessita de OI. Já é a segunda vez, ó. Que aqui já apareceu uma. Os pais confiam nos filhos. Quem confia, tá confiando, nesse caso, tá confiando em alguém. Então isso aqui é um OI, né? Aquela história do confio em você. VTI, OI, pede preposição em, no caso, né? Aspiramos ao prêmio. Aqui é um OI, porque se aspirar está com sentido de almejar, objetivar, ter em vista, aspiramos ao cargo. Ó, os professores entregaram o quê? Eles entregaram o prêmio. Eles entregaram a quem? Aos alunos. OI. A porta que entrega, entrega alguma coisa a alguém e em algum lugar. É isso aí. É um verbo transitivo direto e indireto. Odeio aí. Os alunos obedecem aos professores. Eles obedecem a quem? Aos professores. Ah, o verbo obedecer é um verbo transitivo indireto e pede preposição a. Vai chamar OI, obviamente. VTI chama OI. Eu me referi à festa. Eu me referi a quê? A festa. Isso aqui é um verbo transitivo indireto. Esse me é PIV, porque o verbo é referir-se. Nós aludimos ao filme. Nós aludimos a quê? Outro OI. Quem alude, alude a. VTI, OI. Eu instruí os alunos, mas ninguém, que seria o sujeito, ninguém me obedeceu. Ninguém obedeceu a mim. OI, VTI. Obedecer é verbo transitivo indireto. Eu entreguei o quê? O pacote, OD. Entreguei a quem? A ele, OI. Então, entregar é verbo transitivo direto e indireto. Ou seja, você entrega alguma coisa a alguém e em algum lugar, tá? Por isso que o certo é entregamos em domicílio, né? Ó, esqueci os documentos. Eu esqueci o quê? Os documentos. VTD e OD. Agora, se eu digo esqueci-me, é porque eu me esqueci ou eu esqueci-me de quê? Dos documentos. Aquele OI e VTI. Isso serve para esquecer e para lembrar, né? Ah, tá. Agora, olha que interessante aqui, ó. Paulo concordou com a esposa. Quem concorda, concorda com o OI. Você concorda com alguém. Ah, se você discorda, você discorda de OI também, mas você discorda de. Então, eu discordo de você ou eu concordo com você, tá? Mas que é OI para os dois, é OI. E vai aparecer também mais uma vez. Paulo saiu com a esposa. Aqui ele saiu na companhia da esposa.
Então, aqui é um adjunto adverbial de companhia. Lá na série de quarentena, eu já tinha falado isso, né? Mas, quando você tem um verbo que acompanha um adjunto adverbial, seja ele de companhia, de modo, instrumento, causa, né, tempo, esse verbo é um verbo intransitivo. É na folha de quarentena, entra na parte de quarentena, tem um lá que está escrito predicado. Eu fiquei falando muito isso, né? Esse predicado seria verbal, esse predicado é verbal. Porque o predicado é verbal é quando não tem PS nem PO na construção. Então, se você é bom de sintaxe, você mata o predicado com facilidade. Tá? Todos simpatizavam com quem? Com aquela excelente professora. Tudo isso é um OI. Quem simpatiza, simpatiza com alguém. VTI, OI. Aí você vai falar para mim, Pota, isso é importante falar. Dentro do OI, pode ter ADN. Pode. Aqui, ó, isso é um ADN, aquela professora, isso aqui é adjunta de nominal. Excelente professora também é adjunta de nominal, tá? Eles simpatizavam com a professora, com o professor. Esses ADNs são esses, aquela excelente professora, tá? A moça disse o quê? Uma grande bobagem. Tudo isso é OAD. E ela disse a quem? A seu professor. Tudo isso é OI. Então, quem diz, diz alguma coisa a alguém. Verbo transitivo direto e indireto. O aluno assiste às aulas, que é OI. Aqui é OI e aqui é VTI. Ele assiste às aulas gratuitamente. Gratuitamente é modo. É o adjunto adverbial de modo. Ah, então aqui seria predicado verbal também, né? Festa aqui, né? Não tem PS, não tem PO, predicado verbal. Tá. Os militares, tá vendo aqui, as duas são parecidas. Eles assistiram ao naufrágio. Eles assistiram ao jogo. VTI, OI. Agora, se você diz que os militares viram o naufrágio, ou se eles viram o jogo, é porque é OAD e VTD. Quem vê, vê alguma coisa. Quem assiste, assiste a alguma coisa. A mesma coisa aqui. O aluno aspira à vaga, OI. Ele aspira ao cargo, OI e VTI. Neste curso, que é adjunto adverbial de lugar, aspira-se à aprovação. Outro aí. Quem aspira, aspira à aprovação. Aspira-se ao cargo. Esse C é PIS. A gente falou isso no sujeito. E na função do C também, se não me engano. Paguei o quê? A dívida. OD. Paguei a quem? A ele. OI. Então, isso aqui é verbo transitivo direto e indireto. Obedeci a ele, que é OI. Respeitosamente, que é o modo, adjunto adverbial de modo. Tá, beleza. Entreguei o quê? O livro. E entreguei a quem? A ele. Pota, aqui é VTI, tá? Obedecer já foi falado, né? Quem entrega, entrega alguma coisa a alguém e em algum lugar. Tá, beleza? Olha aí que tava na folha de sujeito pra caramba. Precisa-se de digitadores. Só que o cara vai botar OI, VTI. Esse cara é PIS, o sujeito é indeterminado, a voz é ativa e vem voz verbal aí, tá, gente? Necessita-se de alunos comprometidos. Isso aqui é OI. Quem necessita, necessita de OI. E o C também é PIS, clássico. Sujeito indeterminado, voz ativa. Informei o quê? O resultado. Informei a quem? A ele, OI. Ó. Telefone-me assim que puder. Esse assim que puder é uma oração subordinada adverbial temporal. É o mesmo que quando puder. Telefone-me logo que puder. Mas telefone a quem? Telefone para mim. Esse meu aí, tá? Telefone-me. Telefone para mim. Oi, oi. Beleza. A criança pediu o quê? Um presente. OD. E ela pediu a quem? A mãe, ao pai. Por isso que está com crase. Pota, quem pede, pede alguma coisa a alguém? Aham. Uhum. Verbo transitivo direto e indireto. A mesma coisa aqui, ó. Ele emprestou o quê? Seu precioso livro, que é o AD. E emprestou a quem? Ao amigo, que é o OI. Pota, quem empresta, empresta alguma coisa a alguém? Sim. VTDI. Outro, ó. O pintor ofereceu o quê? O quadro, OD. Ofereceu a quem? A um amigo, OI. Pota, quem oferece, oferece alguma coisa a alguém? Sim, verbo transitivo direto e indireto. Vamos ver qual é o verbo que vai cair. Parece até que eu estou falando só de sintaxe, né? Essa folha é mentirosa. Estou falando de sintaxe, estou falando de transitividade, tá? Beleza. Vamos lá, 36.
assisti a cena revoltado. Ou seja, eu assisti ao filme. Assisti no sentido de ver, VTI, chamou aí. Ah, se eu assisti a cena revoltado, eu posso dizer que eu assisti a cena e estava revoltado. Revoltado seria PS. Consequentemente, esse predicado seria verbo nominal, né? Porque tem uma ação mais PS, seria PVN. A mesma coisa embaixo, assistimos a tudo. Olha aí. Assistir no sentido de ver é verbo transitivo indireto, pede preposição a. E estávamos estarrecidos. Estarrecidos é o nosso estado. Também seria predicado verbo nominal. Os jovens gostam de aventura. Isso aqui já foi falado, né? Quem gosta, gosta de oi. Isso aí é bobo. O povo necessitava de alimentos. De alimentos é oi. Quem necessita, necessita de alguém ou de alguma coisa. Lembrou-se da pátria, ou seja, ele ou ela, né? Lembrou-se de quê? Da pátria. OI e VTI. Todos concordaram com a proposta. Quem concorda, concorda com alguma coisa ou com alguém. VTI. Todos discordaram da proposta. Mesma coisa. OI e VTI. Aí tu vai falar, caramba, uma festa aqui, né? É, festa. E a festa... Aí seguindo aí, vai mudando as coisas, né? Creio em dias melhores. Quando você crê em alguma coisa ou em alguém. Isso aqui também é OI, VTI. Ninguém, que é o sujeito, acredita em você. OI, VTI. Acreditarem, né? Esse já foi falado pra caramba, até na de sujeito, né? Precisa-se de pedreiros. Isso aqui é OI. Isso aqui é VTI. Esse C é PIS, que é partícula indeterminadora do sujeito. Precisa-se de, necessita-se de, trata-se de. Isso aí já é fato. Duvido de suas palavras. Quem duvida, duvida de alguém ou de alguma coisa. VTI, olha aí. Naquela época, ainda obedecia aos pais. Olha aí. Já foi falado. Obedecer e desobedecer são verbos transitivos indiretos e pedem a preposição a. Eu esqueci os ofícios. Quem esquece, esquece alguma coisa. Ah, se fosse esqueci-me, aí seria esqueci-me dois ofícios. Aí já seria OI. Olha o verbo tornar. Eu acho que é a primeira vez que eu tô falando hoje, né? É, tornar puro, tem aquela história? Ó, tornar puro chama PO. Tornar-se chama PS. E aqui em cima vai dar PVN... E aqui embaixo vai dar PN, predicado nominal. Porque o tornar-se é verbo de ligação, a gente vai ver, né? Verbo de ligação mais PS. Então, ó, a asma torna, eu gosto do torna ou deixa aqui. A asma deixa o quê? Ela deixa a respiração, que é o AD, difícil, que é o PO. Isso aí pode cair perfeitamente na questão de predicado, tá, gente? Então, função sintática, predicado. Também é muito, muito recorrente, né? Isto nos pertence. Isto é o sujeito. Isto pertence a quem? A nós. Então isso aqui é um OI. Pertence a você. VTI e OI. Aspiro o ar. Ou seja, eu aspiro o ar. Aqui está no sentido de inalo o ar, cheirar. Você aspira o quê? O ar. VTD e OD. Ah, existe também o aspiro ao cargo, que é o aspirar no sentido de almejar. Aí é VTI ou OI, isso. Essa é interessante, porque você lê assim, ó, ocorreu um incêndio naquela firma. Você não pode falar assim, ocorreu o quê? Aí tu pega aqui e bota o AD. Não, é só você arrumar. Então vai ficar o quê? Qual é a ordem direta? Um incêndio ocorreu naquela firma. Então um incêndio é sujeito. E seria sujeito simples, né? O núcleo seria incêndio. Ninguém gostou da festa. Ó, sujeito simples. Isso aí já foi falado no sujeito, né? Agora aqui, ó. As terras foram desapropriadas pelo governo. Esse as terras, esse as é um artigo. Vê que ele está ao lado do substantivo. Esse artigo é ADN. Assim como aqui, ó. Sua dedicação aos idosos. Tá vendo? Cruéis marinheiros. Separei o sujeito. O núcleo do sujeito é dedicação. Qualquer pronome que acompanhe o substantivo, ele é adjunto adnominal. A mesma coisa são adjetivos. Eu costumo falar assim, ó, marinheiros é o núcleo do sujeito.
adjetivo dentro do sujeito, ao lado do núcleo, vai ser sempre ADN. Felizes marinheiros, porque está dentro do sujeito. Então, esse adjetivo que acompanha o substantivo, tá? Beleza, agora, ó, as terras foram desapropriadas, o que, que isso aqui é? Auxiliar mais particípio, pelo governo. O que pelo governo é? Agente da passiva. Eu vou escrever aqui no primeiro, agente da passiva, mas depois eu vou botar só AGP, tá? Para não precisar escrever esse comboio todo. Ah, peraí, então as terras foram desapropriadas pelo governo. Então o governo desapropriou as terras. Aí é um agente da passiva, isso aqui, né? O, pelo governo, agente da passiva. É aqui que está o AGP, né? E a voz aqui é voz passiva analítica. Mas tá vindo vozes verbais aí, tá? Então vamos lá. Comoveu os moradores. Comoveu quem? Os moradores. Quem comove, comove alguém. VTD e OAD. Beleza. Ó, mais uma. Aqueles funcionários é o sujeito, funcionários é o núcleo. Aqueles é um pronome demonstrativo. Acompanha o substantivo, a função sintática dele é ADN. Clássico. Ó, eles foram promovidos pela empresa. Auxiliar, mas participe, a gente está passiva. Até porque eu posso inverter. Eu posso dizer que a empresa promoveu aqueles funcionários. Beleza? Pode haver muitas leis, ó. Mais uma vez, só que aqui o verbo haver está no sentido de existir. Então não tem sujeito. Se ele fala assim, pode haver o quê? Tudo, ó, muitas leis, tudo isso é o AD. Leis é substantivo. O muitas, sozinho, é ADN. Pronome indefinido, né, que acompanha substantivo. Pronome que acompanha substantivo, ele, somente ele, é ADN. O ar do campo também é ADN, porque ar é concreto. E campo não é o nome do ar. Aí vem a pessoa falando, não entendi. Poderia ser o ar campestre também. O ar rural, campesino, bucólico. Além de ser uma locução adjetiva, morfologicamente falando, é ADN. Agora aqui, ó. Todas as tardes. Todas as tardes é adjunto adverbial de tempo. Todas as tardes, vírgula. Visitávamos os museus da cidade. Ó, o termo da cidade está preso a museus. Museus é um substantivo concreto. Quando é substantivo concreto, aqui tem duas possibilidades. Pode ser aposto, se for o nome, ou ADN, quando não é o nome. Aí o cara que nunca viu essa maluquice aí, o Potter, ele, caramba. Mas se você pega museu da cidade, cidade é o nome do museu? Aí tu vai falar que não. Se não é o nome, não é aposto. Não sendo aposto, é ADN. E é locução adjetiva também, tá? ADN, locução adjetiva. Porque poderiam ser os museus citadinos ou os museus urbanos, tá? Outra aqui também, ó. Quando fala o clima de Cabo Frio, ó, o clima de qualquer lugar é adjunto adnominal, para você não errar na prova. E já tem um tempão que não cai isso. Clima de Petrópolis, clima de Fortaleza, enfim. Agora, se o clima é excepcional, o que que o excepcional é? PS. Que aqui é verbo de ligação, aqui é PS. Excepcional é um adjetivo que está no predicado, ó, sujeito predicado. Está no predicado dando qualidade ao sujeito. Esse é o, a mesma coisa aqui, ó. As janelas da escola, não mudou nada. As janelas escolares, locução adjetiva ADN. Até porque janela é concreto também, né? Aí estavam sujas. O que que sujas é? PS. É estado. Isso aqui é predicado nominal. Predicado nominal sequinho, não tem nada aí. A mesma coisa, ó, as ruas de Copacabana. Rua é concreto. Copacabana é o nome da rua? Aí tu vai falar que não é o nome. Se fosse o nome, se fosse o bairro de Copacabana, aí Copacabana é o nome do bairro. Aí seria aposto nomeativo ou especificativo. Tá? As ruas de Copacabana. Então Copacabana não é o nome da rua? ADN. E sempre que bota aqui ADN é locução adjetiva. É porque aqui é função sintática, não precisa ficar escrevendo toda hora. Botei ADN aqui nessa situaçãozinha, é locução adjetiva. Agora aqui, ó, ó, aqui nós temos a história do abstrato. Aqui, ó, aqui tem outro, ó, o clima de Salvador. O que que eu falei ainda há pouco? O clima de Salvador é ADN. O clima de qualquer lugar é ADN. Porque Salvador não é o nome do clima. Ah, agora aqui, ó, a resposta ao aluno e a resposta do aluno. Vamos lá. A resposta ao aluno.
Resposta é um substantivo abstrato, que é o ato de responder, né? Responder, a resposta. Aí, quando você olha para a resposta ao aluno, o aluno está dando ou recebendo? Aí você fala, recebendo. É a resposta ao aluno, se ele recebe, é paciente. Se ele recebe, é paciente. Se é paciente, é CN. Agora, a resposta do aluno é a resposta dele, a sua resposta. O aluno está dando a resposta. Ele é o agente. Agente é a adjunta de nominal. A mesma coisa está aqui, ó. As críticas ao candidato. Crítica é abstrato, que é o ato de criticar. As críticas ao candidato, o candidato está recebendo as críticas. CN. As críticas do candidato, ele está realizando as críticas. Ele é agente. É ADN. Ó, o resgate dos sobreviventes. Resgate é um substantivo abstrato que vem do verbo resgatar. Quando você fala o resgate dos sobreviventes, os sobreviventes resgatam ou os sobreviventes são resgatados? Aí você vai falar, são resgatados. Então já é CN. A mesma coisa aqui, ó. A construção dos estádios. Esses dois estádios está preso à construção. Construção é um substantivo abstrato. É o ato de construir. Construir é a construção. Aí os estádios. Os estádios constroem ou os estádios são construídos? Aí tu vai falar para mim que eles são construídos. Então, é paciente. Paciente é CN. Vamos lá. Tem mais aqui hoje, né? Tem. O ataque de tubarões. Ó, o ataque de tubarões. Ataque é um substantivo abstrato. Vem do verbo atacar. Quando você fala o ataque de tubarões, é óbvio que os tubarões são quem ataca, né? Então, isso aqui é a gente. A gente é ADN. O ataque deles. Agora, aqui não, ó. Quando você fala a defesa da pátria, a defesa é o ato de defender. A defesa. Quando você fala a defesa da pátria, a pátria defende ou a pátria é defendida? A pátria é defendida. Tá, então, aqui é CN. Tinha grande amor à humanidade. Ó, acho que, não sei se eu já falei hoje, mas vou falar várias vezes. Aqui tem vários. Ó, ter, substantivo abstrato, CN. Até porque o amor à humanidade, amor é abstrato e a humanidade está recebendo. Né? Ó, ele é rico em virtudes. Se ele é rico em virtudes, aqui só tem como ser CN, porque tu vai falar assim, ele é rico em quê? E rico é adjetivo. Quando você pergunta para o adjetivo, dá CN. Ó, quando é que pode ter aparição de CN nessa brincadeira? Substantivo abstrato mais paciente. Substantivo abstrato mais paciente. É, aí vai dar CN. Substantivo abstrato. Se perguntar para quem? Para o adjetivo. Quando pergunta para o adjetivo, também vai chamar o CN aqui. E quando pergunta ao advérbio? Se perguntar para o advérbio, também é CN. É o que normalmente chama CN antes aí. Tá, vamos ver aqui. Ó. Aqui vai se enquadrar em quê? Ter abstrato CN. Tem necessidade de mantimentos. Aqui, sou fiel a meus princípios. Aí tu vai falar, fiel a quê? Você é fiel a quê? Fiel é adjetivo. Aí tu vai falar, mas fiel também é PS. Sim, mas é um adjetivo. Perguntou para o adjetivo? CN. Ó, tinha nojo de toda aquela sujeira. Ter abstrato CN. Ó, aqui já não, ó. Ele confessou o quê? Tudo, OD. Confessou a quem? Ao delegado, OI. Quem confessa, confessa alguma coisa a alguém. Os pais devem ter confiança, ó, ter abstrato CN, ter confiança. Ter confiança, ter certeza, tem um monte, né? Agora aqui, ó, a queima de árvores. A queima de árvores, a queima é o ato de queimar, é um substantivo abstrato. Então, a queima de árvores, as árvores queimam ou as árvores são queimadas? As árvores são queimadas, CN. As árvores sofrem, paciente. Ó, os alunos são obedientes aos professores, CN. Por quê? Porque obedientes é adjetivo. Perguntou para o adjetivo, ó, obedientes a quê? CN. Ó, fiz referência à festa. Referência a CN. A vida inteira. É referência a e alusão a. Aqui, ó. Referência e alusão. Alusão também chama CN. Referência à festa e alusão à festa. Agora aqui, ele tem aversão a baratas. O que, que eu tenho? Ter abstrato CN. Ó. Ter abstrato CN. As ruas de Copacabana estavam cheias de folhões. CN. Cheias. Aí tem aquela história que eu costumo falar. Cheio de
perto de, longe de, repleto de, ávido de. Olha quantos, aqui tem os principais, né? Tudo isso é CN. Cheio de, perto de, longe de, ávido de, repleto de, porque está perguntando por, seja para o adjetivo ou para o advérbio. Perguntou para o adjetivo ou para o advérbio, vai dar CN. Aqui, ó, o juiz agiu favoravelmente ao réu, CN. Porque favoravelmente é advérbio. Favoravelmente a quem? Perguntou para o advérbio, CN. Ó, foi desnecessária a destruição da ponte. Detalhe que o sujeito está aqui, né? Que ele está invertido. A destruição da ponte foi desnecessária. Aí tu vai falar que o núcleo é destruição. Destruição é um substantivo abstrato. A destruição da ponte. Aí eu pergunto, a ponte destruiu ou a ponte foi destruída? Aí tu vai falar para mim, pô, a ponte foi destruída. Então se a ponte foi destruída, ela sofre. Se ela sofre, o que que é? CN. Festa de CN aí, ó. Cheio de, longe de, perto de, repleto de, ávido de. A festinha aí, ó. Vamos lá, questão 9.2. Demorou muito a colocação do cartaz, tá? Colocação é um substantivo abstrato, que é o ato de colocar. Então, a colocação do cartaz, aí você tem que se perguntar, o cartaz colocou ou o cartaz foi colocado? Se ele foi colocado, é paciente. Paciente é CN. A admiração pela professora tornou-se um grande amor. O termo pela professora está preso à admiração, que também é um substantivo abstrato, que é o ato de admirar, é a admiração. A admiração pela professora. Se é admiração pela professora, é porque a professora é admirada, ela sofre. CN. Agora olha como é que tem diferença aqui, ó. A explicação do garoto. Ó, explicação é abstrato, porque é o ato de explicar. Aí tu botou abstrato. Abstrato só pode dar A ou CN. A, agente. CN, paciente. Quando é a explicação do garoto, é porque o garoto deu a explicação dele. Então, é posse, ADN. Agente, pode pensar de qualquer maneira. Ó, herdou tão somente o verde casaco de lã. Casaco de lã. Aí, casaco é concreto. Ok, casaco concreto. Se é concreto, é, tem duas possibilidades. Ou vai ser adjunto adnominal, ou vai ser aposto. Aposto é se for o nome. Como assim? Lã é o nome do casaco? Aí tu vai falar, não. Então o casaco de lã é ADN. Vai chegar uma hora que vai aparecer essa situação com concreto e a gente vai ver que vai ser o nome. Aí é o aposto nomeativo ou especificativo. Mas eu acho que eu já cheguei a falar até na folha de aposto evocativo, né? Tem um vídeo de aposto evocativo no canal. Ó, o céu de estrelas. Aí tu vai falar, pô, o céu estrelado. Se você fez isso, tu já pode botar ADN. Ah, Pota, também é locução adjetiva, né? É. Quando é ADN e locução adjetiva, tá? Agora, familiares, jornalistas, curiosos, vírgula. Todos aplaudiram. O que é que esse todos é? Aposto resumitivo. Cinema, teatro, televisão. Tudo o comovia. Aposto resumitivo. A folha de aposto vocativo a gente botou bastante, né? Aqui tem várias, ó. Miriam, aluna do terceiro ano, foi bem na prova. Isso aí é aposto explicativo. Está explicando que a Miriam é aluna do terceiro ano. O rei perdoou os dois pontos. Ao fidalgo e ao criado. Também é dois pontos não vai cair não, tá, gente? Porque o aposto com dois pontos é o mais bobão. E caiu recentemente. Eles não vão botar novamente, creio eu, né? Ó, Ouro Preto, a antiga Vila Rica do período da mineração, recebe milhares de visitantes. Isso aqui é aposto de Ouro Preto. Aqui seria aposto. Isso aqui é um aposto do OI. Isso aqui é um OI, ó. Ele perdoou a quem? VTI, OI. Então, esse cara é um aposto do objeto indireto. Aqui seria o aposto de Ouro Preto, que é o sujeito. Enfim. Ó, o Rio Amazonas. Rio é concreto. Aí eu pergunto, o Amazonas é o nome do rio? Sim. Então, é o aposto. Aposto nomeativo ou especificativo, que é o nome do rio, tá? O cantor Daniel. Cantor é concreto. Daniel é o nome do cantor? Sim. Aposto. É o nome? Ó, o poeta Vinícius de Moraes. Vinícius de Moraes é o nome do poeta? Sim. Então é aposto. Se é o nome, é aposto. Ó, o poeta Vinícius de Moraes, vírgula. Na sua época, vírgula, cantou Amor em Versos. Esse na sua época é adjunto adverbial de tempo. Foi quando isso? Na semana passada? Na sua época?
anteontem, enfim, é um adjunto adverbial de tempo. Bibi Ferreira, a grande dama do teatro brasileiro, continua brilhando nos palcos. Isso aqui é um aposto da Bibi Ferreira, tá? Agora aqui, ó, teve gente que perguntou aí também, colocou mensagem no canal e tal, perguntando, tipo, ah, eu não entendi. Ó, o dia amanheceu chuvoso. O que me obrigou em casa. Esse o é o mesmo que fato. Esse é o chamado aposto oracional, tá? Isso aí tem no Segala e em outros livros, né? Ó, o espaço é incomensurável. Fato que me deixa atônito. Você tem que pegar a manha, o estilo. Por isso que é bom ler. Ó, nuvens escuras borravam os espaços silenciosos. Sinal de tempestade iminente. Esse sinal é aposto de tudo isso antes, que as nuvens escuras borravam os espaços silenciosos. É o aposto da oração anterior, né? Aí aqui, e isso exigiria estratagemas. Estratagemas é o mesmo plano, é o mesmo que planos, que é masculino. Coisas, aqui era avesso. Coisas é aposto de estratagemas, tá? Então esse o fato, sinal e coisa está prometido. E mais uma vez foi falado. Moro em Fortaleza. Em Fortaleza é adjunto adverbial de lugar. É o lugar onde eu moro. Ah, moro é verbo intransitivo, sim. Os visitantes foram ao banheiro. Ao banheiro é adjunto adverbial de lugar. Foram é verbo intransitivo. Beleza. Elas passavam sempre por uma grande área industrial. Elas passavam por onde? Isso aqui é o lugar por onde eles passavam. Adjunto adverbial de lugar. É o lugar por onde elas passavam, que é o sujeito. Sempre é advérbio de tempo, aí seria adjunto adverbial de tempo. Passavam é verbo intransitivo, porque o verbo intransitivo é aquele que acompanha uma série de advérbios e adjuntos adverbiais, tá? Com o calor, aquela estrada parecia sem fim. Ou seja, se ela parecia sem fim, ela parecia infinita. O parecer vai chamar sempre essa configuração, né? Parecia triste, parecia contente. É VL mais PS predicado nominal. Toda vez que aparece aqui, ó, o choro parecia um desabafo. Por quê? Porque é a aparência de estado. Então aqui é VL, aqui é PS. Esse predicado é nominal. Agora, se o soldado voltou ferido, é porque o soldado voltou, é uma ação, e estava ferido, que é o PS. Ah, eu botei modo. Não é modo. Se fosse a aluna. A aluna voltou ferida. Quando você fizer esse variar, é estado, é PS. Mas o voltou é verbo intransitivo, porque ele caracteriza uma ação por si só. O soldado voltou, é uma ação. E estava ferido, é o estado. Então, isso seria um predicado verbo nominal, tá bom? Agora aqui, ó. O índice de mortalidade infantil, que é o sujeito, continua elevado. Isso aqui é continuidade de estado. VL mais PS, predicado nominal. Continuidade de estado, continua elevado, continua alto, continua intenso, continua abatido. Aí, ó, agora aqui não, ó. O réu deixou a sala, que é uma ação, e estava abatido, que é o PS. Isso aqui é predicado verbo nominal. Só porque eu me empolguei nessa folha, aqui é predicado nominal, né? Eu já falei que VL mais PS vai dar predicado nominal. Ah, o tempo é cruel e implacável. Tanto cruel e implacável, os dois são PS. E o é verbo de ligação. Isso aqui é um predicado nominal, clássico. Tempo é cruel e implacável. Tempo é o sujeito. Beleza, vamos lá. O atleta estava satisfeito. Se o atleta estava satisfeito, é o estado dele. VL mais PS. Predicado nominal. Agora, ao julgar aí, ó. Julgar chama o quê? P.O. Julgar, considerar, né? Achar igual a considerar. Tem uma festa de P.O. aqui, né? Eu julguei sua presença na festa. Eu julguei sua presença na festa como inoportuna. Inoportuna é PO, porque está qualificando o AD. Aí sempre que tem PO é PVN. Sempre que tem PO é PVN. Ó, o patrão considerou o quê? Ou quem? Ele considerou o seu funcionário, que é o OD, como incompetente, que é o PO. Se tem PO, é PVN. Aqui, o empresário julgou o quê? Ele julgou as propostas dos funcionários, que é o OD, e julgou as propostas como PO, inadequadas. Se tem PO, é PVN. Encontraram machucado o garoto. Encontraram o sujeito indeterminado. Encontraram quem? O garoto.
Encontraram o garoto como? Machucado. P.O. Se tem P.O. é PVN. Ó, os médicos julgaram inevitável a cirurgia. Eles julgaram o quê? A cirurgia, que é o AD, como inevitável, que é o P.O. E se tem P.O. é PVN. Ó, o achar igual a considerar. Eu acho Denise bonita. Quando você fala eu acho Denise bonita, é o mesmo que eu considero Denise bonita, tá? Então eu considero quem? A Denise, que é o AD, como bonita, que é o PO. Então achar igual a considerar OD e PO, consequentemente PVN. Tudo é repetição, gente. Quem põe isso na cabeça acaba aprendendo, porque muita quantidade o cérebro vai acabar assimilando. Principalmente quando você assiste a uma segunda vez, uma terceira, você fica bem dominado, tá? Ó, os críticos consideraram o filme, que é o OD, como ruim. Ruim é o PO. E se tem PO é PVN. Ó, os meninos saíram do cinema. Saíram do cinema. É uma ação. Eles saíram do cinema e estavam calados. Calados é PS. Por que calados é PS? Porque é predicativo do sujeito. Está qualificando os meninos. Aqui o ruim é PO, porque ele qualifica o AD. Ó, o cidadão consciente obedece às leis. O sujeito é o cidadão consciente. O núcleo é cidadão. O que o consciente é? ADN, porque é adjetivo dentro do sujeito ao lado do núcleo, tá? Aquela infeliz criatura é o sujeito, precisava de sincero apoio. Já falamos aqui várias vezes, hoje, né? Precisar é VTI, chamo aí. Da mesma forma que esse, ó. A patroa queixou-se da nova empregada. Isso aqui é OAI, isso aqui é VTI. O C é PIV, né? Lembra? Queixar-se, zangar-se, arrepender-se. Esse C é PIV, parte integrante do verbo, tá? As formigas começaram a trincá-lo. Aqui eu tirei essa construção, né? Que estava assim, que as formigas começaram a trincar o inseto. Aí a trincá-lo. Esse lula hoje lá é OD. Ele vai trincar alguém ou alguma coisa. É a mesma coisa que vejo-a tranquilamente, depois de um tempo de desespero. OD. Quem vê, vê alguém. Ver é verbo transitivo direto. E vejo a menina tranquilamente depois de um desespero. A mãe enxugou-lhe as lágrimas. Aí o cara fala assim, a mãe enxugou o quê? As lágrimas, OD. Mas ele enxugou as lágrimas dele ou enxugou as suas lágrimas. Esse pronome oblíquo está dando ideia de posse. E pronome oblíquo, ideia de posse é o quê? ADN. Ó, o diretor nomeou o presidente dessa associação. Essa também é boa. Porque o nomear também chama PO. Olha, ele nomeou João, que é o AD, como presidente da associação. É o PO. Ou só o presidente, né? Às vezes fala, ele nomeou o João como presidente. Podia ser o PO, o núcleo do PO, mas é PO. Se você me vir na rua, se você vir João na rua, OD. Isso aqui é do verbo ver, tá? Se você vir João, se você vir o filme, também tem na parte de verbo. Os políticos são eleitos pelos contribuintes. Auxiliar, mas participe, agente da passiva. Voz passiva analítica. Se os políticos são eleitos pelos contribuintes, os contribuintes elegem os políticos. Ponto. Ele voltou e estava cansado. PS. Todos, que é o sujeito, compareceram à reunião e estavam atrasados. Percebeu a leitura? Ó, todos compareceram ao evento, compareceram à reunião e estavam atrasados. Isso aqui seria PS e esse predicado seria predicado verbo nominal, tá? A mesma coisa aqui, ó. Os candidatos realizaram o quê? A prova. OD e VTD. Quem realiza, realiza alguma coisa. Eles realizaram a prova e estavam confiantes. Confiante é o meu PS, tá? Eles realizaram a prova e estavam confiantes. PS. Ok. Perdoemos o quê? O erro. OD. Perdoemos a quem? Aos amigos. Ó aí. Ó, mais aí. Ó, festa de ADN aqui, ó. Três, ó. O peixe caiu na rede. Ou seja, o peixe caiu na rede dele. Caiu na sua rede. Caiu-lhe na rede. Caiu na rede dele, na sua rede. Posse. Posse é ADN. Aqui, ó. Acariciei-lhe os cabelos. Acariciei os cabelos dele. Ou acariciei os seus cabelos. Posse. ADN. Cortei-lhe os cabelos. Os cabelos, né? Cortei os seus cabelos. Cortei os cabelos dela. Eu posso botar dela aqui ou dele. É posse, é ADN. Agora aqui já mudou. Porque se ele disse que isto lhe foi útil, é porque isto foi útil a quem?
Aí tu vai falar, isso foi bucho a quem? A ele. Então, essa resposta, que é o a ele, sai de uma pergunta direcionada ao adjetivo. E quando tu pergunta o adjetivo, é CN. Sempre. Perguntou para o adjetivo, a resposta é CN. Então, esse pronome oblíquo na função de CN vai aparecer mais vezes, tá? Aqui tem uma coisa raríssima. Ó, o policial sacou do revólver. O ideal seria que você dissesse que o policial sacou o revólver. Porque quem saca, saca alguma coisa. Ele sacou a arma. Quando eu disse que ele sacou do revólver, isso passou a ser um objeto direto preposicionado. Porque o verbo sacar não pede preposição. Ah, então sacar é um verbo transitivo direto. É, se tivesse escrito, Potter, que ele sacou o revólver, aí tu ia botar o AD. Sacou do revólver, AD, prep. E vai aparecer mais vezes, tá? O garoto feriu-se com a faca. Esse C aqui, ele é um pronome reflexivo. Ele feriu-se, né? Ele feriu a si mesmo, né? É, só que esse C é um pronome reflexivo na função de objeto direto. Porque quem fere, fere alguém. Né? Ele podia, como ele feriu ele mesmo, ele podia ferir uma outra pessoa com a faca. Então, ele feriu, o garoto feriu o João com a faca. É o D. Ah, com a faca é adjunto adverbial de instrumento. Ok? Vamos lá. Agora aqui. Meus filhos, é o sujeito nas duas. Meus filhos sempre me respeitaram. Quem respeita, respeita alguém. Sempre respeitaram João. Ó, VTD e OD. Meus filhos sempre me obedeceram. Quem obedece, obedece a alguém. OI e VTI. Ó, o sol de verão queimou-nos fortemente a pele. Ou seja, ele queimou fortemente a nossa pele. Porque ele queimou a pele. Fortemente foi o modo. Mas eu posso dizer que ele queimou fortemente a nossa pele. Então, esse nós, ele é ADN. Porque a ideia de posse, mano. Sempre a beijei intensamente. Eu sempre beijei ela. Falando errado, né? Quem beija, beija alguém. Isso aqui é um OD pra caramba. Não vi, ó Morgana, nenhum de seus irmãos. Esse Morgana é vocativo, tá? Aquele maldito bandido, olha só, tirou-me a paz. Ele tirou o quê? A paz. Quando você fala tirou-me a paz, é porque ele tirou a minha paz. Tirou-me a paz, tirou a minha paz. Então é posse. Posse é ADN. A mesma coisa aqui, ó. Corri um vento. Esse que é pronome relativo, tá? Aí vai entrar um vento aqui. Ah, lembrando que também tem função do que, né? E ainda vai ter função sintática do pronome relativo, porque esse um vento entra aqui. Então vai ficar, corria um vento lhe esfriava os pés. É um pronome relativo na função do sujeito. Só que tem que, o lhe é ADN. Corria um vento que esfriava os seus pés, os pés dele. Ah, então aqui é adjunto adnominal, porque está trabalhando mais uma vez a ideia de posse. Pronome oblíquo com ideia de posse é adjunto adnominal, beleza? Vamos lá, 155. Eu, que é o sujeito, não lhe sou grato. Ou seja, eu não sou grato a quem? Grato a ele. Grato é adjetivo. Então aqui é CN. É igual o isto lhe foi útil, né? Mesma coisa. Isso aqui seria VL, aqui seria PS. Aí grato a quem? A ele, CN. Perguntou para adjetivo, é CN. Isso aqui é adjetivo na função de PS. Ó, Nando não nos apresentou um novo projeto. Ele não apresentou o quê? O novo projeto. E não apresentou a quem? A nós. Já tem direto. Quem apresenta, apresenta alguma coisa a alguém. Ok. Miriam me beijou a boca e saiu correndo atrás da palheta, ela sabe. Ela beijou a minha boca. Miriam, para quem não sabe, é minha esposa, né? Então, ela beijou a minha boca. Esse pronome oblíquo está com ideia de posse. O pronome oblíquo com ideia de posse é ADN. Ó, aqui é bem interessante essa, né? O sujeito está aqui, eu. Aí, olha só, eu comprei o quê? Aquelas roupas. Olha a configuração.
Aquelas roupas eu comprei as em Madureira. Então eu comprei aquelas roupas em Madureira. Esse A está repetindo o aquelas roupas. Comprei-as, se referindo àquelas roupas. Esse é o objeto direto pleonástico. Então aqui tem um OD e aqui tem um OD pleonástico, né? Depois que nós fizermos todas as matérias, né, a gente vai ter condições de fazer coisas mais específicas, né, para botar mais, porque eu ainda não estou satisfeito com a quantidade, né? Quantidade sempre pode aumentar, e aí melhora. Essa é muito boa. Esta jovem é uma profissional de consciência. Ou seja, se ela é uma profissional de consciência, é porque ela é uma profissional consciente. Isso aqui é ADN. Profissional de consciência, profissional consciente, locução adjetiva adjunta de nominal. Agora aqui não, aqui é CN. Ó, longe de, perto de, cheio de, repleto de, tudo CN. Agora aqui, olha essa. Exaustos, vírgula, os alunos, que é o sujeito, marchavam ao cair da tarde. Ou seja, os alunos marchavam ao cair da tarde e estavam exaustos. Exaustos seria um PS anteposto e o predicado seria verbo nominal, tá? Agora aqui não, aqui já mudou. Ó, os alunos exaustos marchavam ao cair da tarde. Agora o sujeito é os alunos exaustos. Alunos é o núcleo do sujeito. Aí exausto vai ser o quê? ADN. Por que ADN, Pota? Porque o adjetivo está dentro do sujeito ao lado do núcleo. Então é ADN. Esta roupa não está adequada a quê? A ocasião, CN. Porque se ela não está adequada, adequada é PS. É adjetivo. Roupa não está adequada. Roupa adequada. É adjetivo. Perguntou para o adjetivo, vai sair CN. Ó, o soldado voltou para casa e estava ferido. É o estado. PS. Igual a gente já falou antes, né? A aluna voltou para casa e estava ferida. Beleza. Seria predicado verbo nominal, né? Os convidados saborearam o quê? Um excelente prato indiano. Cadê? E saboreia alguma coisa. Os jornalistas criticaram a famosa empresa de computadores. OD. Quem critica, critica alguém. Ou critica alguma coisa. Paula sempre esteve acostumada ao luxo. CN. Acostumada a CN. Porque acostumada é adjetivo. Acostumado pode ser a ou com, né? Na regência nominal. A co. Acostumada a com. Tristeza, desilusão e ingratidão. Nada o derrubava. Aposto resumitivo. Ou recapitulativo, né? Representado pelo pronome indefinido. Mas no aposto a gente viu isso, né? Ó, a cidade de Belo Horizonte é a mais populosa de Minas Gerais. Cidade de Belo Horizonte. Cidade é concreto. Belo Horizonte é o nome da cidade? Sim. Então é aposto. Aposto nomeativo ou especificativo. Clima de qualquer lugar. O que, que vai ser? ADN. O clima de qualquer lugar é ADN. Sempre. Agora aqui, ó. Mais uma vez, a historinha aqui do ansioso, né? Olha só. O menino ansioso, ansioso entre vírgulas, abriu o presente. Ou seja, o menino abriu o presente e estava ansioso. Isso aqui é um PS intercalado, tá? Agora aqui não, aqui ele disse o menino ansioso. Então, menino é o núcleo do sujeito, ansioso é o quê? ADN. Por quê? Adjetivo dentro do sujeito ao lado do núcleo. Agora, ansioso, vírgula, o menino abriu presente. Agora aqui é PS anteposto. O menino abriu presente e estava ansioso. Aqui é PS anteposto. A vírgula está chamando, né? Aí, ansioso, o menino é o quê? Sujeito. Sujeito simples. Núcleo menino. Paulo está adoentado. É o estado. Isso aqui é PS. Verbo de ligação mais PS, predicado nominal. A mesma coisa se ele dissesse que Paulo está triste. Se fossem os rapazes estão adoentados. É o estado, estado é PS. Mesma coisa aqui, ó. Mário encontra-se doente. Mário encontra-se doente. Ou seja, Mário está doente. Isso aqui é PS, é o estado dele. Agora, se ele diz que Mário está no hospital é o lugar. Então, aqui é adjunto, adverbial de lugar. Consequentemente, o verbo só pode ser intransitivo, porque está acompanhando adjunto adverbial. Só pode ser intransitivo. Ó, os candidatos receberam o prêmio. Receberam o quê? O prêmio, que é o AD. E estavam emocionados, que é o PS. Eu negritei em cada uma. Pota, seria predicado verbo nominal, né? Porque eles receberam o prêmio, uma ação, e estavam emocionados. Sim, predicado verbo nominal.
As salas permaneciam vazias. Verbo de ligação, mas PS. Predicado nominal. É permanência de estado. Aqui eu coloquei os dois, um colado com o outro, de propósito, para poder ver uma situação que é interessante, né? Ó, os cientistas apresentaram o quê? Ótimos projetos. Eles apresentaram ótimos projetos. Você vê que a resposta é ótimos projetos. Aí, o núcleo do objeto direto é só projetos. Então, esse adjetivo que está dentro do OD, ele é ADN. Só que não é PO. Ó, é a mesma coisa aqui. As empresas sempre lançam o quê? Novos produtos. Tudo isso seria o AD. Produtos é o que elas lançam. Núcleo do objeto direto. O novos é ADN. Porque o adjetivo que está dentro do AD ou do AI, ele vai ser sempre adjunto adnominal. Tá? Aqui, ó, da mesma forma que o julgar, que eu falei ainda há pouco, né? Eu falei, ó, julgar, considerar, chama PO. O declarar também, ó. O juiz declarou quem? Declarou o réu, que é o AD, ó, VTD e OAD. Declarou o réu como inocente. Inocente é PO. Os bancários é o sujeito. Ah, então aqui não tem graça. Sujeito simples. Essa foi boba. O fumo é prejudicial. O que prejudicial é? PS. E o E é verbo de ligação. Aí prejudicial a quê? A saúde. CN. Por quê? Porque além do prejudicial CPS, ele é adjetivo. Quando você pergunta para o adjetivo, a resposta é complemento nominal. É igual aqui, ó. Ó, o marido era favorável. Favorável. Favorável é adjetivo. Favorável a quê? Ao divórcio. CN. Agora, tanto a 188 quanto a 189, já deixou de ser CN pra caramba. Que agora eu tenho auxiliar, mas participe e a gente está passivo, mano. Ó, a terra era povoada de ou por selvagens. Então aqui eu tenho auxiliar, mas participio, mais o quê? Agente da passiva. Se eu inverter para ativa, vai ficar selvagens povoavam a terra. Tá? A cidade foi cercada pelo exército. Isso aqui também é agente da passiva. Se eu inverter, eu vou dizer que o exército cercou a cidade. Isso aqui é auxiliar, mais participio, mais agente da passiva. Vai dar voz passiva analítica, isso aí, tá? Aqui a gente já falou, tenho confiança em você. O que, que nós temos aqui? Ter abstrato CN. Tenho certeza disso, tenho confiança nisso, tenho necessidade disso, enfim. Resolveram o quê? O exercício. Quem resolveu? Não sei, resolveram. Resolveram o exercício com calma. Agora, todos os exercícios foram resolvidos pelos alunos. O que, que isso aqui é? Agente da passiva, né? Olha o auxiliar mais participe aqui, ó. Ah, e se você inverte, vai ficar os alunos resolveram todos os exercícios. Ah, tá. O professor aguardava, aqui é interessante, ó. Aguardava o quê? A resolução, vamos botar assim. Agora ele destacou só o termo dos exercícios. Esse termo dos exercícios está preso à resolução. Resolução é abstrato, que é o ato de resolver. Aí quando ele fala resolução dos exercícios, os exercícios resolvem ou são resolvidos? Aí você vai falar, são resolvidos. Então, abstrato mais paciente, CN. Venderam casas, OD, sujeito indeterminado. Vendem-se casas, casas são vendidas. Sempre que tem partícula passivadora, o que, que tem? Sujeito. Vendem-se casas, casas são vendidas. Aqui o sujeito é indeterminado e aqui ele é simples. Casas aqui é sujeito simples. Sempre que tiver partícula passivadora, tem sujeito. Ocorreram fatos estranhos. O que, que fatos estranhos é? Sujeito. Vai arrumar, vai ficar o quê? Fatos estranhos ocorreram. Ah, então, sujeito simples, né? O núcleo é fatos. Isso, o núcleo é fatos. Vamos lá. Mesma coisa aqui, ó. Quatro pessoas faltaram. Sujeito simples. Quatro crianças nasceram. Sujeito simples. Resolver-se-ão os exercícios. Olha a partícula apassivadora em mesóclise. Resolver serão os exercícios, ou seja, os exercícios serão resolvidos. Porque aqui tem o futuro do presente, ó. Resolverão. Então, resolver serão os exercícios. Os exercícios serão resolvidos. Se tem partícula apassivadora, tem sujeito. Sujeito simples. Agora, se eu duvido destas coisas, quem duvida, duvida de OI. Se eu conheço estas coisas, eu conheço o quê? OD. Sempre que tem sujeito na frente perguntar o quê, é OD. Né? Aqui, ó, coisa interessante. Se ele diz bebeu o vinho,
Ele bebeu o quê? Quem bebe, bebe alguma coisa. VTD e OD. Quando você pega numa prova e está escrito que ele bebeu do vinho, aqui já é o objeto direto preposicionado. Porque ele colocou uma preposição sem que o verbo peça a preposição. Tá? Agora aqui, gostou do vinho. Quem gosta, gosta de OI. Esse já apareceu 500 vezes, né? O fato interessa a eles. Interessa a quem? Aos alunos. OI, VTI. Isto, que é o sujeito, não lhe pertence. Pertence a quem? OI, também já foi falado. Cortou-me o coração aquela palavra agressiva. Ou seja, na ordem direta, aquela palavra agressiva, que é o sujeito, cortou o meu coração. Ou seja, cortou o meu coração. É posse. Posse é ADN. Aqui, ó. Acariciei-lhe os cabelos. Acariciei o quê? Os cabelos. Mas eu acariciei os seus cabelos. Posse. Posse é ADN. Agora aqui. Eu dei uma rosa vermelha e dei-lhe. Dei a ela, dei a você. Quem dá, dá alguma coisa a alguém. A mesma coisa que eu lhe obedecia. Eu obedecia a ele imediatamente. OI, VTI. Clássico, né? Aqui o dar é verbo transitivo direto e indireto, né? Porque quem dá, dá alguma coisa a alguém. Então é um verbo transitivo direto e indireto. O obedecer não é só VTI. Ele só tem o OI. Beleza. Vamos lá. A leitura da sentença. Leitura da sentença. O termo da sentença está preso à leitura. Leitura é um substantivo abstrato. A leitura da sentença. Aí eu pergunto, a sentença leu ou a sentença foi lida? Aí tu falou para mim, pô, ela foi lida. Então, se ela foi lida, é CN. A mesma coisa aqui, a aquisição do livro. Aquisição é abstrato, que é o ato de adquirir. É a aquisição. O livro adquiriu ou foi adquirido? Foi adquirido. CN. A estátua de marfim, aqui já mudou, porque estátua é concreto. Quando é concreto, concreto, ou vai ser aposto, se for o nome, ou vai ser ADN, se não for o nome. Então, peraí, estátua de marfim, estátua é concreto. Marfim é o nome da estátua? Não. Então é ADN. A crença em dias melhores. Crença em dias melhores. É, crença é abstrato, que é o ato de crer é a crença. Então, quando você fala a crença em dias melhores, os dias melhores estão recebendo essa crença. Crença em vai ser sempre CN. A crença em Deus, CN. Né? Nós que cremos. Né? Ó, tenho dúvida disso. Dúvida de suas palavras. Isso aqui é o quê? CN. Por quê? Ter abstrato CN. Aqui também já foi falado no canal. Ó. Se eu gosto de morangos, não importa que é muito, mas eu gosto de morangos. Aqui o de morangos é o OI. E o gostar é VTI. Aqui já é abstrato. Ó, aqui é eu gosto do verbo gostar. Aqui eu tenho gosto. É o substantivo abstrato. Aí aqui vai dar o quê? CN. Porque vai cair mais uma vez no ter abstrato CN. Então, muito interessante. Aqui é gosto muito de morangos. E aqui eu tenho gosto por morangos. Tá? Mas é bem interessante. Ah, agora aqui, ó. Eles confiam em estranhos. Quem confia, confia em OI. VTI e OI. Eles tinham confiança em estranhos. Agora é CN. Aqui é ter abstrato CN. Devido às fortes chuvas, é adjunto adverbial de causa. Os rios estavam cheios devido às fortes chuvas. Tá? Às vezes, é o famoso inglês sometimes, né? Uma vez ou outra. Aqui é um adjunto adverbial de tempo. Às vezes. Aí olha que interessante. As mulheres, que é o sujeito, ao tornar puro, eu já falei hoje, tornar puro chama P.O. Elas tornam ou deixam o quê? O relacionamento, que é o OD, como insustentável, que é o P.O. Elas deixam o relacionamento sustentável. Agora aqui ele botou tornar-se. A vida tornou-se insuportável. Aqui é verbo de ligação, mas PS, predicado nominal. Sempre lembrando que se tem P.O., é PVN. O viajante caminhava pela estrada. Pela estrada é o lugar. Adjunto adverbial de lugar. Caminhava é verbo intransitivo. Né? E esse predicado, então, seria verbal. Né? Só de onda. Esse aqui que eu já falei, VL mais PS, vai dar predicado nominal. Tá? E sempre que tiver PO, é PVN. Isso também é outra. Tem PO, é PVN. Automático. Vamos lá. 224. Ó. A gente já fez algo parecido. Ó. Aqui, ó, o apoio da mãe e o apoio à mãe.
Apoio é um substantivo abstrato que vem do verbo apoiar. Quando ele fala o apoio da mãe, a mãe está dando apoio. É a gente, a adjunta de nominal. O apoio à mãe, que está com crase, porque se fosse pai seria o apoio ao pai, a mãe está recebendo. Então, abstrato mais paciente, CN. A descoberta do tesouro. Descoberta é abstrato, que é o ato de descobrir. A descoberta do tesouro. O tesouro descobre ou o tesouro é descoberto? É descoberto, CN. Agora aqui já mudou. Por que que mudou? Porque agora ele está preso a substantivo concreto. Então, o passo maior é gravar isso. Porque, por exemplo, ruas é um substantivo concreto. Aí você tem que perguntar se é o nome. Quando é concreto, pergunta se é o nome. Se for o nome, tu bota posto. Se não for, tu bota ADN. Ó, rua é concreto. Copacabana é o nome da rua? Aí tu vai falar, Copacabana não é o nome da rua. Então, se não é o nome da rua, é porque é adjunta de nominal. Agora, quando ele fala o bairro de Copacabana, Copacabana é o nome do bairro? Aí tu vai falar sim. Se é o nome do bairro, é porque é aposto, nomeativo ou especificativo. Agora, aqui não teria graça, né? Porque isso aqui já foi falado. É uma das coisas mais repetitivas, né? Cheio de, perto de, longe de, ávido de, repleto de, tudo CN. Cheio de CN. Alguns o chamam impostor. Olha o chamar aí. Agora vai entrar uma sequência dele, né? Do chamar. Que tipo assim, alguns chamam João, que é o OD, de impostor, que é PO. Esse D, ele tá subentendido aqui, tá chamando João de impostor. Olha as variações, ó. Alguns o chamam impostor, tá? Impostor é PO, tá chamando de mercenário, de impostor, de safado, de pilantra, do que for. Alguns é o sujeito, sujeito simples. Alguns o chamam de impostor continua sendo PO. Pode botar o D ou não, tá? E isso aqui é o AD. Ah, então isso aqui é PO, tá repetido. Beleza. Os inimigos chamam-lhe traidor. Traidor é PO. Se tivesse escrito que eles chamam-lhe de traidor, também seria PO. Só que agora o lhe é OI. Então é aquela parada que eu costumo falar do PO de OI. Quando é PO de OI, é o verbo chamar, hein, cara? Ó, os inimigos chamam-no traidor. Agora é o AD. Chamam João traidor. Pá. Ou então chamam João de traidor. Agora é o AD e PO. Maneirinha essa sequência, né? Ó, já falei. Os atletas pareciam cansados. Aparência de estado. Verbo de ligação, mas PS. O paciente necessita de soro. OI. OI e VTI. A Terra é um planeta. A Terra é um planeta? Um planeta é o quê? PS. O E é verbo de ligação. Ah, tá. Eram sólidos e bons os móveis. Quem é o sujeito? Os móveis. Os móveis, que é o sujeito, eram sólidos e bons. Isso aqui é verbo de ligação, sólidos e bons é PS, que está qualificando o sujeito. O sujeito são os móveis. O combate à criminalidade é intenso. Tá vendo aqui, ó? O sujeito é o combate à criminalidade. O núcleo é combate. Combate é um substantivo abstrato, que vem do verbo combater. Quando você fala o combate à criminalidade, a criminalidade está sendo combatida. Então, o que você tem que pôr? CN. Agora, se o combate à criminalidade é intenso, é porque intenso é PS, porque está qualificando o sujeito. Aqui, ó, não é um chamar de impostor, de mercenário. Aqui é de convocar. A família chamou o médico. A família convocou o médico. Ela chamou quem? O médico, ó. É só isso aqui, análise. VTD e OD. Ó, essa eu gosto de colocar também, porque às vezes a pessoa fala assim, Pota, o PS, ele pode ser representado por um pronome? Sim, ó. O espião é aquele. A função sintática desse pronome demonstrativo é PS. Você pode botar aqui, o espião é feio, é bonito. Isso aqui seria predicado nominal, tá? Agora, olha aqui, ó. Minha mãe ficou feliz. Se ela ficou feliz, é o estado dela. PS, verbo de ligação. Consequentemente, predicado nominal. Agora, se minha mãe ficou em casa ontem, em casa é adjunto adverbial de lugar. O ontem, que está aqui, ó, é adjunto adverbial de tempo. Ó, aqui é adjunto adverbial de lugar, tá? Só escrevi lugar para não perder tempo. Ah, então ficou aqui é verbo intransitivo. É, que é o verbo intransitivo com a sequência de advérbios. A mesma coisa aqui, ó, o aluno está no colégio. No colégio não é adjunto adverbial de lugar? Então esse cara aqui só pode ser VI, verbo intransitivo. E o predicado verbal. Não tem PS nem PO? Não tem PS nem PO, predicado verbal, neném. Muitos consideram quem? Paulo, que é o OD, e consideram Paulo como o quê? Um sábio. Um sábio é PO. Consideram Paulo um sábio, PO.
Assistimos a tudo, nós assistimos a tudo, estarrecidos. PS, é o estado. A tudo é o aí, né, Pota? Porque eu assisti no sentido de ver, é VTI. Aí a análise perfeitinha aí, ó. As moças eram encantadoras. Se elas eram encantadoras, isso aqui é VL e aqui é PS. Elas eram bonitas. Aqui é predicado verbo nominal, porque é uma ação de assistir a tudo, acompanhado do PS. Aqui é só predicado nominal, porque aqui é só estado. Essa matemática de VL mais PS dá sempre PN. Ó, o pintor ofereceu o quê? O quadro, OD. E ofereceu a quem? A um amigo. Ó aí. Então esse oferecer é verbo transitivo direto e indireto. Sim. Predicado verbal. Só tem ação, não tem PS, não tem nada. Paulo comprou o quê? Dois carros. Dois carros é o OD. Tá? Agora perceba a diferença. A outra, ele só quer a função do 2. Esse 2 é um adjunto adnominal. Por quê? Porque é um numeral que acompanha substantivo, tá? Adjunto adnominal. Numeral que acompanha substantivo. Ó, aqui é bem interessante também, ó. Não pode deixar de falar do verbo virar, né? Porque olha só, a crisálida virou borboleta. Esse virou é no sentido de tornou-se borboleta. A crisálida tornou-se borboleta. Ou seja, é uma mudança de estado. Então aqui é VL, aqui é PS e o predicado é nominal. Agora, se o vento virou a canoa, aí é uma ação. O vento virou o quê? A canoa. VTD e OD e predicado verbal, porque aí é só ação. Então toma cuidado com o verbo virar, tá? O barulho perturba-me as ideias. Ou seja, o barulho perturba o quê? As ideias. Mas eu não posso dizer que ele perturba as minhas ideias? Então esse pronome oblíquo está com ideia de posse. Ideia de posse, ele é adjunto adnominal. Várias vezes. Aqui também já foi falado. O povo tinha necessidade de alimentos. O que, que eu tenho aqui? Ó? Ter abstrato CN. Clássico. Plastificaram os documentos. Não sei quem plastificou não, mas plastificaram o quê? Os documentos. OD. Agora, se ele fala plastificam-se documentos, eu posso trazer para documentos são plastificados. Sempre que eu fizer essa inversão, o C é partícula passivadora. E se tem partícula passivadora, tem sujeito. Ah, e só para reforçar, se tem partícula passivadora, a voz é passiva sintética ou pronominal. E as vozes verbais estão por vir. Ó, aqueles alunos são estudiosos. Bom, aqueles alunos... Aqui é um núcleo de sujeito. Núcleo de sujeito. Só que aqui o aqueles é o quê? ADN. Pronome ao lado de substantivo. Pronome ao lado de substantivo é adjunto adnominal. A terra é móvel. Verbo de ligação, mas PS. Predicado nominal. Móvel é um predicativo do sujeito. Qualifica a terra. Mole. O dia continua chuvoso. Ou seja, continuidade de estado. Verbo de ligação, mas PS. Predicado nominal. Eu cheguei ofegante à porta da escola. Como é que você pode organizar a leitura? Ó, eu cheguei à porta da escola e estava ofegante. Ofegante é PS. Pota, seria predicado verbo nominal? Sim, porque é uma ação de chegar à porta da escola acompanhada do estado. Tá? Não nos viram hoje. Não viram nós. Não viram os meninos. Isso aqui é OD. Agora, se eles me convidaram hoje, OD de novo, quem convida, convida alguém, dá-lhe OD. Isto nos pertence, o que isto é? Sujeito simples. Eu considero, ao considerar na voz ativa, considerar na voz ativa está chamando o quê? PO. Eu considero o quê? Seu pensamento como absurdo. Absurdo é PO. E se tem PO é PVN, automático. Todo o povoado assistiu a cena, assistindo no sentido de ver, OI e VTI, assistindo no sentido de ver. A decretação da greve será desnecessária, decretação da greve, decretação é abstrato, aí a decretação da greve, a greve vai decretar ou a greve vai ser decretada? Aí você vai falar, vai ser decretada, então é CN. Ó, 10 pessoas faltaram à reunião, segunda vez que eu falo isso. Numeral ao lado de substantivo, ADN. Numeral ao lado de substantivo, é ADN.
Agora vamos lá. Assinale a alternativa em que o termo destacado na frase não exerce a função de adjunto adverbial. Ele não é adjunto adverbial. Já é a A. Porque quando ele falou o guarda da avenida, o guarda da avenida, observa o tanto. É o guardinha da avenida. Isso aqui é ADN. Porque o guarda é concreto. Guarda é concreto. A avenida é o nome do guarda? Não. Então isso aqui é adjunto adnominal. Ele não é. Agora perceba como os outros, né, até a vírgula, né, ou as vírgulas, ajudam para você ter a noção de que é um adjunto adverbial de lugar. Ó. Da avenida, o guarda observa o trânsito. Da avenida é o lugar de onde você é. Podia ser da varanda, da sacada, do prédio, da esquina. Ó, o guarda, vírgula, da esquina observa o trânsito. Da avenida é o lugar de onde ele está observando o trânsito. O guarda observa, vírgula, da avenida o trânsito. Ou seja, os três, nas três, ele era adjunto adverbial de lugar. Beleza? Interessante essa, né? Você saber reconhecer essa diferença, tá? Agora, 276. O acampamento ao deixar. O acampamento deixou quem? Deixou os novos alunos, que é o OD, como cansados. Cansados é pior. Agora aqui, ó. Cansados, vírgula, os novos alunos, que é o sujeito, deixaram o acampamento. Concorda que os novos alunos deixaram o acampamento e estavam cansados? Isso aqui é PS anteposto, mané. E olha aqui, ó. Os novos alunos deixaram o acampamento e eles estavam cansados. Cansados também é PS. PO aí, neném? Só a um. Só tem PO na primeira, né? É o único lugar com PO aí. Assinale a alternativa em que os termos destacados são aposto e vocativo. Bom, coragem, ó homens. Homens é vocativo. O fim da missão está próximo. O fim da missão é sujeito, não é essa. Nos corações solitários seria adjunto adverbial de lugar, já não dá. A palavra saudade até é aposto. Já caiu a palavra saudade e a palavra tristeza, né? Acho que vai aparecer até as duas aí de novo, que é o nome da palavra. Mas ele quer aposto e vocativo não necessariamente na ordem. Ele não falou respectivamente. Joana, vírgula, mulher destemida, trabalhava no roçado. Isso aqui é sujeito e o mulher destemida é aposto. Então, a questão, a resposta tem que ser essa aqui. Senhora diretora, ó senhora diretora, aqui é vocativo. Os alunos farão um passeio para o litoral, fato já previsto no calendário. Ó o aposto oracional, lembra que eu já falei hoje? O fato, sinal e coisa, era aqui, mané. Você acertou aqui, tá indo no caminho certo. Se não, anota. Né? O fato, sinal e coisa. Qual termo classifica-se como adjunto adverbial de modo para completar a frase? Saímos a ver os cabezais, ele quer adverbial de modo. Cedo é de tempo. Alegremente é o modo, né? Alegremente é o modo. Com os amigos seria companhia e os cabezais floridos seria ADN. Só pode ser alegremente, que é um adjunto adverbial de modo. Ok? Vamos lá. 279. Ó. Questão do muito, né? Essa questão é bem interessante. Se ele é muito simpático, simpático é adjetivo. Quando muito está trabalhando com adjetivo, ele é adjunto adverbial de intensidade. Morfologicamente, óbvio, é um advérbio de intensidade, né? Beleza. Agora, se você diz que ele trabalhou muito pouco, ele também é um adjunto adverbial de intensidade. Na verdade, aqui é um advérbio trabalhando para outro advérbio. Se você põe no plural, você vai dizer que elas trabalharam muito pouco. Você vê que nenhum dos dois varia. Aqui não, você diz que eles são muito simpáticos. Ah, então o advérbio trabalha para o adjetivo, o advérbio pode estar trabalhando para outro advérbio, é que os dois são advérbios de intensidade. Agora a três não. Quando você diz que há muito livro interessante, livro é substantivo. Advérbio não trabalha para substantivo. O que isso aqui é? ADN. É pronome indefinido, adjetivo, adjunto adnominal, tá? Advérbio não trabalha para substantivo. Então é adjunto adverbial em 1 e 2 e adjunto adnominal em 3. Então a resposta teria que ser alfa, né? Vamos lá. Ó, aí o que tá do muito agora do pouco. Gente, ó, pouca fé. Fé é substantivo. Jamais tu pode falar que esse pouca, ele é advérbio. Não, ele é pronome indefinido adjetivo adjunto adnominal.
pia ADN. A mesma coisa, pouco amor. Amor é substantivo. Advérbio não trabalha para substantivo. Então, ele é a mesma coisa. Pia, que é pronome indefinido adjetivo, ADN. Então, ele é adnominal e adnominal. Adnominal e adnominal. Seria a letra B. Beleza. Vamos lá. Marca alternativa que o termo destacado é um aposto. Um aposto, né? A resposta é a C, né? Por quê? Porque olha aqui, ó. Brilhante piloto, vírgula, Ayrton Senna morreu tragicamente. O Ayrton Senna é o sujeito. Esse aposto, ele está aqui na frente. Ele podia estar intercalado. Se você botasse assim, Ayrton Senna, vírgula, brilhante piloto, vírgula, morreu tragicamente. Então, esse brilhante piloto é o aposto do sujeito, que é o Ayrton Senna. Tá? Beleza. Agora, ele quer o que não é aposto. Ó, poeta Paulo Leminski é aposto. Por quê? Porque Paulo Leminski é o nome do poeta. Escritor Paulo Leminski. Paulo Leminski é o nome do escritor. Aposto, nomeativo ou especificativo. Agora, o poema de Paulo Leminski. Paulo Leminski não é o nome do poema. É o poema dele, o seu poema. Aqui é ADN. E aqui é o aposto entre vírgulas. Igual o brilhante piloto. Ó. Paulo Leminski, vírgula. Se ele fosse brilhante piloto, possui uma obra primorosa. Igual o Ayrton Senna, né? Paulo Leminski, poeta contemporâneo. Esse poeta contemporâneo é aposto explicativo, né? Beleza. Então, o que não é aposto, ó, é Charlie. Para não esquecer de marcar, né? Tá, beleza. Vamos lá. Termo destacado é um predicativo de sujeito. Bom, nomearam, não sei quem nomeou, sujeito indeterminado, nomearam Fernando, que é o ADE, nomearam Fernando como representante. Representante é PO. A gente já falou desse nomear, né? Chamando PO. O delegado julgou a opinião das testemunhas, que é o AD, ele julgou o quê? Ele julgou a opinião das testemunhas como acertada. Acertada é PO. Ele quer PS. Os manifestantes invadiram a Câmara dos Deputados durante a madrugada e estavam furiosos. Furiosos é o PS. Fácil essa, né? Um engenheiro, durante a inspeção, considerou o quê? Ele considerou algumas construções, que é o AD, como frágeis. Frágeis é o PO. Considerou as construções como frágeis. Beleza. Uma recente pesquisa realizada... Leia. O que a gente costuma fazer? Assim, ó, leia na prova, né? Não leia. Vai direto. Ele quer saber qual dos termos em destaque, quem é que é CN. Cidade dos Estados Unidos. Cidade é concreto. Estados Unidos é o nome da cidade? Não. Estados Unidos é o nome do país. Então, aqui é como se fosse cidade americana. Só que é ADN e locução adjetiva. Não é? Diminuição do colesterol ruim. Quando ele fala diminuição do colesterol ruim, diminuição é um substantivo abstrato, porque é o ato de diminuir. O ato de diminuir é abstrato. Aí, diminuição do colesterol ruim. O colesterol ruim diminui ou ele é diminuído? Ele é diminuído. Ah, então, aqui é CN. Então, o CN é o do colesterol ruim. É, vamos ver os outros. Várias mulheres que participaram da pesquisa. Ó, mulheres participaram de quê? Da pesquisa. Ó aí, participa de alguma coisa. VTI, ó aí. E prateleiras dos supermercados? Prateleiras é concreto. Supermercado é o nome da prateleira? Não. Então, é ADN. ADN, locução adjetivo. Vou pegar essa manhãzinha, né? Essa é bem legal. Ó, em todas as alternativas, o termo pelo rio classifica-se como adjunto adverbial. Apenas em uma, ele também pode ser classificado como agente da passiva. Identifique essa alternativa. Para ele também poder ser classificado como agente da passiva, tem que ter auxiliar, mas participio, mas agente da passiva. Entenda, durante a noite, alguns animais, que é o sujeito, foram levados pelo rio. Então, aqui ele pode ser agente da passiva ou adjunto adverbial de lugar. Qual é a diferença? Se for agente da passiva, os animais foram levados pelo rio. Se for agente da passiva, é porque o rio levou os animais. Agora, se for aquele, alguns animais foram levados pelo rio, e o pelo rio é sendo adjunto adverbial de lugar, é porque alguém está conduzindo os animais pelo rio. É o lugar por onde os animais estão sendo conduzidos. Então, para ser agente da passiva, era a única, né? Tem que ter auxiliar, mas participa, a gente está passivo, né? Isso daí é até fácil. Leia, não leia. O termo destacado exerce a função sintática de redução das emissões
de dióxido de carbono. Redução. Redução é abstrato, que é o ato de reduzir. Nesse caso, as emissões reduzem ou as emissões são reduzidas? São reduzidas. Então é CN, que é paciente. Abstrato mais paciente, CN. Ó, vai vendo. Depois de consultar a Polícia Federal e o Ministério Público, viu? A Justiça, que é o sujeito, determinou o quê? O fim do bloqueio de minhas contas. Quem determina, determina alguma coisa. VTD e OAD. Essa também é Bananex, né? Bananex mesmo. Olha lá, de novo, ó, a questão que eu falei com vocês. A palavra tristeza e a palavra saudade, né? Aí tristeza é o nome da palavra? Sim, aposto. Anjo da minha vida, ó anjo da minha vida, aqui é vocativo. Tome, ó caro companheiro, outro vocativo. Dentre as reivindicações dos trabalhadores, só conseguiram ouvir a última, dois pontos. Dois pontos é um aposto descarado, né? Essa não tem graça, então a resposta era alfa. Não vale. Assinale a alternativa em que há aposto. Sônia, vírgula, a minha estimada amiga é a única a me compreender. Isso aqui é aposto. Vamos ver as outras, se tem alguma que também possa ser aposto. Não há nada, mais nada a fazer, ó minha estimada amiga. Isso aqui é vocativo. Ó minha estimada amiga, tu me compreendes? Vocativo. Aonde foi? Ó minha estimada amiga. Tudo vocativo. Para tratar o problema da insônia, muitos optam pelo quê? Pela medicação. OI e VTI. Optar por alguém, por uma coisa, por alguém. A ansiedade é o sujeito. Tem sido combatida pelos médicos. Aqui é a história do ser, sido e sendo, que nas vozes verbais a gente vai ver. Só que é a gente da passiva e a voz é passiva analítica. A mesma coisa aqui, ó. A ansiedade vem sendo combatida pelos médicos. A gente da passiva. Ser, sido e sendo. A gente vai ver essa jogada do ser, sido e sendo. E aqui, ó. A opção pela cirurgia é do paciente. A opção é um substantivo abstrato que vem do verbo optar, né? A opção. Então, aqui é um substantivo abstrato. A opção pela cirurgia. A cirurgia é agente ou é paciente? É paciente, é. A cirurgia sofre ação. A cirurgia não opta. Alguém opta por ela. Então, isso aqui era CN também. É. Interessante. Em todas as alternativas, a expressão destacada pode ser substituída pelo IE. É certo. Onde que não pode ler? Aí tu olha e fala, caramba, todo mundo é nome de pessoa. Mas o ler não pode ser o AD. Então a resposta aqui seria delta. Cecília viu quem? A Isabel. O AD. Quem vê, vê alguém. VTD e OD. Tá? Tu dirás a quem? A Cecília. OI. O tiro lhe fora destinado. Fora destinado a perir. Teria que ser o tiro fora destinado a ele? Não, o tiro lhe fora destinado. Porque não pode botar depois do particípio. Tá? Aí o lugar não pode, mas cabe o lhe. Cecília recomendou isso a Peri. Ou seja, recomendou-lhe isso, que estivesse quieto. Mas aqui não tem como botar lhe. Isabel é OD. Essa é boa também. Ó. Identifique a opção em que o advérbio modifica outro advérbio. Na folhinha de advérbio vai ter isso também. Quando ele pede um advérbio modificando outro advérbio, normalmente é um advérbio do lado do outro, tá? Ó, havia um posto de gasolina bem longe, ou seja, muito longe. Então é um advérbio de intensidade que está modificando um advérbio de lugar. Um advérbio modificando outro advérbio, tá? Aqui, ó, se o custo está muito alto, aqui é um advérbio de intensidade, mas alto é adjetivo. Via-se um letreiro bastante luminoso, bastante é advérbio de intensidade, mas luminoso é adjetivo. Advérbio modificando outro advérbio, só aqui. Intensidade e longe é lugar, né? Beleza. Aí aqui duas bananadas, né? A água está fria. Verbo de ligação uma espécie, é o estado. Vai dar predicado nominal. A mesma coisa para ele está deserta, é o estado. Verbo de ligação uma espécie. Predicado nominal. Os novos colegas julgaram o candidato incapaz para o cargo. Assinale a alternativa cujo termo exerce função de PO. Os novos colegas é o sujeito, colegas é o núcleo do sujeito, novos é ADN, o hoje também é ADN, que é artigo. Julgaram quem? Eles julgaram quem? O candidato, o objeto. E julgaram o candidato como? Incapaz. Incapaz é PO. Julgar vai chamar o POzinho clássico, né? Julgar, considerar, nomear, eleger.
Em qual das alternativas o predicativo se refere ao objeto? Mais uma vez. Bom, aquela artista, ó, virou uma famosa artista, aquela garota. Aqui no caso não é nem o sujeito, é aquela garota, né? Ó, o PS tá aqui, ó. Ó, sujeito, aquela garota virou uma famosa artista. Isso é PS, porque o virar tá no sentido de tornar-se. Ó, o PO aqui já chamando, julgar, ó, tá vendo? Eu julguei a explicação do candidato, que é o OAD, e julguei como aceitável. Aceitável é o PO. Então aqui tinha PO. Ó, predicativo se refere ao objeto. Aos primeiros raios de sol, o campo, que é o sujeito, parecia uma nuvem macia. A gente já falou hoje, não falou? Que o parecer chama PS e verbo de ligação. Por quê, Pota? Porque é a aparência de estado. Ó, o predicado é nominal, mano. Os acertadores da loteria ficaram riquíssimos. Verbo de ligação, mas PS. Aí você vai falar, Pota, riquíssimos é o adjetivo no superlativo absoluto sintético, né? Sim, riquíssimos, né? Íssimo, ílimo e érrimo. Mas o riquíssimos é PS, que ele se refere aos acertadores, que é o sujeito. Tá. E a última. Leia. O leme partiu-se. Marinheiros tristes contam pensativos. Eles contam os mortos antigos e os inúteis vivos e estão pensativos. Esse pensativos é PS intercalado. Aí ele quer saber qual é o que também é PS, que tem a mesma função sintática. Se você olhar, olha que coisa engraçada. Em todas as três primeiras, você tem um adjetivo dentro do sujeito ao lado do núcleo, que vai dar o quê? ADN. Ó. Atleta é o núcleo, esse adjetivo é ADN. Pipas é o núcleo, esse adjetivo é ADN. Construções é o núcleo, antigas é ADN. Agora olha para a última, o técnico ficou surpreso, é o estado, verbo de ligação, mas PS. Ah, então aqui também é PS, como pensativos também era PS lá em cima. Beleza? Galera, finalizamos mais uma folha. Espero que vocês tenham gostado, tá? Um forte abraço e até a próxima.